Então vamos reagir aqui a um vídeo, cara. Deixa eu ver de quem que é aqui. É do canal Futuri, com Footure. Então inscreva-se no canal, assim como eu fiz agora, para ver todos os conteúdos. Já tinha visto outros conteúdos desse canal, é bem interessante. É, geralmente fazem de técnicos também, quando são contratados por algum time. Então fica aí a dica para você se inscrever nesse canal. Vamos reagir ao vídeo deles aqui, Claudião. Aos 35 anos, o argelino Islan Slimani chega ao Coritiba para ajudar o time no segundo turno do Brasileirão. Com 1,88m, o jogador tem entre as suas principais características a disputa do jogo aéreo, as cabeçadas dentro da área e a boa capacidade para sustentar o jogo de costas para a marcação. Com 11 gols e 4 assistências em 34 jogos da última temporada, Slimani vai ser muito importante para o Coritiba a partir de agora, desde o seu posicionamento, mas também com as suas virtudes táticas dentro de campo. No seu posicionamento, Slimani é aquele centroavante, jogador mais de área para ser a referência dos times, independente de jogar num 4-3-3, 4-1-4-1. A gente já tá vendo no mapa de calor justamente que ele é esse cara centralizado para finalizar as jogadas. Porém, ele não fica apenas fincado ali dentro da área, ele consegue, mesmo que não seja sua principal característica, gerar certos apoios, né? Fazendo aqueles movimentos de pivô, seja com a perna direita ou perna esquerda. Isso me chamou bastante atenção, que ele consegue utilizar com boa qualidade ambos os pés. Saindo da área, ele consegue sustentar mais esse duelo. Não é o atacante que vai girar em cima do marcador, mas ele consegue sustenta o duelo, mantém a posse de bola, dá um passe de retorno, mas principalmente utiliza sua altura para ganhar o jogo aéreo, se o time necessitar de um jogo direto, né, quando vai utilizar aquela bola longa, quando tá sob A pressão, ele inteligência acaba sendo um dele, hein, jogador Thiagão? muito. A inteligência dele. Você vê que nos lances que ele recebe a bola, ou ele puxa e traz o zagueiro junto com ele, toca de volta para recomeçar a reconstrução da jogada, como no lance anterior, ou ele faz essa que ele já olhou o ponta subindo, ele já de cabeça já coloca a bola lá na frente. É um jogador inteligente que faz a leitura do jogo. É, exatamente. Abre espaço ali Mantém a para os outros posse de bola, atacantes. dá um passe de retorno, mas principalmente utiliza sua altura para ganhar o jogo aéreo, se o time necessitar de um jogo direto, né, quando vai utilizar aquela bola. E pior, Coritiba tem utilizado demais esse jogo, né? Não sei se isso seria interessante até para o Coritiba, né, Cláudio? Mas já que tem feito, né, essa bola longa, muitas vezes com o próprio Kusevich, como você já comentou algumas vezes, né? Pelo menos tem alguém ali que possa escorar, né, Cláudio? Faz parte do jogo, né, Thiago? A bola longa. O problema é que o Coritiba ultimamente só tem jogado com bola longa. A gente não vê o time jogando no meio de campo. Então a gente precisa jogar com a bola no pé também. Mas tem peças chegando aí que vão nos auxiliar nisso, né? A gente já vai falar também da outra peça, né? Vamos falar mais pra Bola frente. longa, quando tá sob pressão, ele acaba sendo um jogador muito importante para esse tipo de disputa. Seja numa bola onde ele sai da área, faz o movimento de pivô, tabela rapidamente e ataca as costas da última linha para assim criar uma jogada ofensiva, né? Ele consegue fazer esse tipo de jogada, saindo da área, tocando rapidamente. Ou então, a gente vai ver em outros momentos, o Slimani O sendo o cara cara que. era para ser uma assistência ali, hein, cara? Meu Deus do céu, ainda bem que trouxemos o Slimani, não esse Saindo outro da ali. área, tocando rapidamente. Ou então, a gente vai ver em Jogadaça outros dele, momentos, né? o Drible de Slimani salão, sendo o né? cara Tocou que do pé direito disputa para o pé essa bola esquerdo pelo ali e passou alto, né? pelos O dois time tá marcadores. brigando muito pela bola, ele sai da área, ele disputa, ele briga, então ele vai ser muito importante para o Coritiba nesse tipo de jogo, seja quando o Coxa tiver a posse de bola, seja quando o Coxa tiver pressionado e precisar utilizar um lançamento longo. O Slimani é um jogador de bela leitura dentro da área. Em vários momentos vai parecer até que ele não está sendo ativo, se movimentando tanto, mas justamente porque ele espera o último instante da jogada, o último momento do cruzamento para dar aquele arranque, aquele pique e conseguir vencer o duelo pelo alto, principalmente. É no jogo aéreo que o argelino acaba Movimentação se de destacando. velocidade, ele tem um Sejam. arranque interessante para fazer isso que ele comentou, né? Você vê que ele deixou para arrancar em cima do zagueiro no último instante, quando o zagueiro percebeu, ele já tinha tomado a frente e fez o cabeceio.
Pois é, até pela idade dele, né? A gente não vai ver esse arranque do meio-campo, né, Claudião? Levando todo Não, mundo. é tiro curto, né, Tiro, Thiagão? mas Ele para usa o tiros tiro curto. curtos, exato. Daí vai É, muita ele usa musculatura tiro do curto. jogador ali também, a parte física. Exatamente. Para tiro curto é o que o Ronaldo fazia mesmo gordo, né, cara? Você lembra que, porra, conseguia ali Exatamente. se desvencilhar dos zagueiros ali e fazer o gol. Sim, escanteio. Não comparando os dois, né, mas só o Ronaldo pelo menos era mais gordo que ele, né? Bem mais gordo. Não sei se mais que o Edu, daí já tenho dúvida. Seja em cruzamentos pelos lados do campo, onde ele está sempre se movimentando, mais uma vez ó, na zona vazia, ó, vejam que ele sai ali da marcação do adversário, ataca a primeira trave e chega num espaço vazio, onde ele tem liberdade de movimentação para conseguir pular, saltar, dar aquela cabeçada firme e forte para o time se manter com a bola. Uma outra coisa importante do Slimani é justamente a arrancada nos metros finais. Porque, em que pese a idade dele, a gente Aí, tá falando de um jogador que antecipamos, né, fisicamente Cláudio? ainda está bem, né? Ele consegue fazer esse tipo de arrancada e, o mais importante, ele tá sempre se movimentando às costas do defensor, tá? Então, nesse caso, o cruzamento vem do lado direito, ele tá arrancando às costas do defensor, a cabeçada muito boa, tirando do goleiro com muita qualidade. Pedindo ali da entrar dentro da área, mais ou menos na marca do pênalti, o time vai fazer o cruzamento e ele se antecipa ao marcador. Errei Duela muito goleirinho, hein? bem, tem uma boa É a força impulsão. física daquele pique final para chegar e antecipar o zagueiro. Você pode ver que ele se posiciona bem, tem uma leitura inteligente e ele gasta, na idade atual dele, ele gasta essa explosão muscular no espaço curto para chegar e surpreender o zagueiro, né? Então, quando o zagueiro percebe, ele já está em cima do lance. E se antecipa inclusive ao goleiro que tem que fazer uma grande defesa a queima-roupa. Então é um jogador muito inteligente para esse tipo de lance. Tá sempre à frente do zagueiro, né? Ele não fica buscando outro tipo de jogada. Vem no cruzamento pelos lados do campo, ele se antecipa, ele tá à frente do defensor e consegue sempre cabecear muito bem. É uma das principais virtudes, certamente, do Slimani, que vai ser um jogador importante para a equipe do Curitiba quando a gente fala de uma disputa e de um jogo aéreo. Cara, ele faz bastante gol de cabeça, mas são gols difíceis, né, Claudião? De posições Sim, ali gol que, de movimentação, de porra, posicionamento, Thiago, não, e concordo mais a contigo. parte de mecânica do movimento ali também, de cabecear, porra. Finalizando, e se você estiver Geralmente está gostando desse. pressionado nos lances aí que ele mostrou, né? Ele Sim, estava sempre. pressionado pela marcação e conseguiu cabecear bem. Vídeo, aproveita para deixar aquele like para a gente chegar em mais torcedores do Vamos Curitiba. É lá. totalmente de graça, aperta aqui no botãozinho e ajuda a gente. Ele Feitou. finalizando, ele tem esse movimento de fingir que vai atacar o espaço ali, ó, vai entrar dentro da área. Segura, dá dois passos para trás, que a gente gosta de chamar que é o gato, né? Finge que vai para um lado e acaba indo para outro para chegar finalizando. Ele tem uma boa finalização, ó, geralmente joga com poucos toques dentro da área, tanto é que você vai observar no mapa de finalização, nos últimos 75 chutes do Slimani, apenas 4 foram de fora da área. Então é um jogador de dentro da área, cara que vai finalizar os lances dentro da área. Mas essa Finalmente. finalização geralmente é de qual zona, Gabriel? Exatamente da zona ali da marca do pênalti. Ele não vai ficar toda hora arrancando para dentro da pequena área. Ele vai estar nessa zona, vai utilizar uma finalização mais colocada. Ele não usa muito o peito do pé para finalizar. Vai com a finalização mais colocada, o que às vezes tira um pouco da força da jogada e às vezes ele tira até demais do goleiro esse tipo de lance. Mas geralmente é uma finalização bem interessante. Não sei, não sou a melhor pessoa para falar sobre isso, Claudião, mas eu acho que com pouca distância, eu acho que é melhor bater colocado mesmo, né? Bater de chapa ali. Até porque se for fazer o um movimento de peito de pé, demora um pouquinho mais, né? É que o peito de pé tem que ser para bater com força e numa posição que você não está encoberto, né? Naquela posição da marca do pênalti, se ele bate de chapa colocada, geralmente ele vai conseguir colocar no contrapé do goleiro, então a chance de converter é maior. Também acho. Aí, exatamente, proporcionalmente ali a Só chance é muito que, maior. em outros momentos, e a gente pode pensar justamente no Curitiba que o adversário vai subir um pouquinho mais a marcação, ele consegue ter essa boa arrancada na última linha defensiva. Então ele chega muito arrancando ali na entrada da área, ó, e chega finalizando, já sai lá do meio de campo, arranca com boa velocidade, sustenta essa velocidade por bastante tempo e aí já chega finalizando. Pode utilizar o pé esquerdo, tá? Ele utiliza o pé esquerdo não só para os passes, consegue finalizar, ó, mantém a postura corporal,
finaliza com força no pé esquerdo, essa bola acaba raspando no travessão, então ele consegue utilizar o pé esquerdo para esse tipo de jogada, mas assim como nas cabeçadas, o grande ponto para o Slimani é justamente essa antecipação ao marcador, tá sempre se movimentando à frente do defensor para chegar e finalizar nas melhores condições, buscando se antecipar no caso de cruzamentos rasteiros, mas ir às costas do defensor em caso de cruzamentos na segunda trave, onde ele consegue se movimentar muito bem. E se você gostou desse vídeo... Mas, cara, esse cara no treinamento deve pedir bola toda hora, né? Pelo movimento que Sim. ele faz ali. Deve ser aquele jogador toda chato, hora. Né, cara? Que pede bola toda hora e tá certo. Atacante tem que fazer gol. A minha sugestão é você clicar aqui nesse card para conhecer um pouco mais do nosso clube de membros, onde você vai ter conteúdos exclusivos de análise e lives semanalmente aqui no canal. Então tá aí, ó. Vídeo do Futuri... e nossa indicação aí para você se inscrever. Então, Claudio, a gente vai vendo como que ele vai jogando, como que ele gosta de jogar. Tem um comentário aqui que eu gostaria de ver aqui, cara. Aqui, o Tom Java mandou pra gente. Com o Marcelino no meio, vai ser uma parceria boa. Aí eu fico pensando naquela parte que, do vídeo ali que ele escorava a bola, fazia a função de pivô para alguém chegar de trás e municiar ali os próprios atacantes de lado ou ele mesmo fazendo a tabela. Aí falta qualidade no meio, que teria que ser o Marcelino, né, Cláudio? Tem que ser o Marcelino, né, Thiagão? Alguns lances ali da imagem a gente pode remeter nesse ano do Marcelino no Curitiba, que ele colocou a bola em condições igual, só que não era um jogador no nível do Slimani que estava recebendo a bola, né? Senão o próprio Marcelino teria mais assistências no ano pelo Curitiba. Então o Marcelino tem que jogar de meia. Se vai mudar o esquema para 4-4-2, se vai mudar o esquema de alguma forma, o Thiago... Vai ter que mudar, isso vai ter que mudar. Tem que mudar. O que não pode é o Marcelino Moreno estar lá preso na ponta esquerda. Arranja outro jogador para jogar lá na ponta esquerda, arrisca com o Garcês. Como o Diogo não vai estar mais centroavante, quer pôr o Diogo pelo lado lá da esquerda, faz alguma coisa, mas o Marcelino Moreno tem que jogar centralizado. Sim, também é um meia centralizado com aquela liberdade, né, Cláudio? Não é que ele não vai poder fazer jogadas no, tanto por uma ponta quanto na outra, mas para ele ter essa liberdade e principalmente ajudar mais próximo ali do Slimani, né? Até porque dentro da área ele não tem finalizado muito, até porque ele já tá muito fora da área ali pelas pontas, né? Mas, por exemplo, no Atletiba lá, acabou fazendo um gol de dentro da área, pode ser que pinte um golzinho dele ali com essa tabela com o Slimani também, mas são cenas dos próximos capítulos aí, né, Cláudio? Se você gostou desse corte, deixe seu like e também se inscreva no nosso canal para não perder nenhum conteúdo aqui do canal Meu Curitiba.